Conversa com meu povo. Tomai e comei, tomai e bebei. Caríssimos irmãos e irmãs, celebramos na última quinta-feira Corpus Christi. A celebração do mistério pascal de Cristo ecoa na Igreja como ondas da graça divina em todo o tempo. Mas algumas dimensões da vida cristã são anualmente propostas a celebração e a genuína piedade do povo de Deus. Nesses dias celebramos a Santíssima Trindade. Celebraremos também dentro de poucos dias o Coração de Jesus. E agora, nesses dias voltamos o nosso olhar para a fé na Eucaristia, Corpo e Sangue de Jesus, solenidade chamada de Corpus Christi. Cada ano comemorada após a festa da Trindade. Consideramos uma bela oportunidade para aprofundar nosso conhecimento e nossa vivência da Eucaristia. Sabemos que, para realizar Sua obra, Cristo está presente na Sua Igreja, especialmente nas ações litúrgicas. Está presente no sacrifício da missa, quer na pessoa do ministro. Pois aquele que se oferece agora pelo ministério sacerdotal é o mesmo que se ofereceu na cruz, quer e sobretudo sobre as espécies eucarísticas. Está presente com o seu dinamismo nos sacramentos, de modo que quando alguém batiza é o próprio Cristo que batiza. Está presente na sua palavra, pois é Ele que fala quando a Sagrada Escritura é lida na Igreja. Está presente, enfim, quando a igreja reza e canta, ele que prometeu onde dois ou mais estiverem reunidos em meu nome, eu estou no meio deles. E o Concílio Vaticano II ensina que a liturgia impele os fiéis, saciados pelos mistérios pascais, a viverem unidos no amor. Pede que sejam fiéis na vida. A quanto receberam pela fé e pela renovação da aliança do Senhor com os homens na Eucaristia, e aquece os fiéis na caridade urgente de Cristo. Da liturgia, pois, especialmente da Eucaristia, corre sobre nós como de uma fonte a graça, e por meio dela, conseguem os homens, com total eficácia, a santificação em Cristo e a glorificação de Deus. A que se ordenam como a seu fim todas as outras obras da Igreja. Para assegurar a eficácia plena, é necessário, porém, que os fiéis celebrem a liturgia com retidão de espírito, unam somente as palavras que pronunciam, cooperem com a graça de Deus, não aconteça de a receberem em vão. Por conseguinte, Devem os pastores de almas vigiar para que não só se observem na ação litúrgica as leis que regulam a celebração válida e lícita, mas também que os fiéis participem nela de forma consciente, ativa e frutuosa. De todas as partes do mundo, pela voz da Igreja, continua vivo o apelo justamente à participação na liturgia, especialmente na Eucaristia. De forma consciente, ativa e piedosa. É tempo de superar o perigo da dispersão suscitado pelas circunstâncias atuais. O retorno às celebrações penitenciais, às celebrações todas da Igreja, às celebrações presenciais de todos os sacramentos, é fundamental para a nossa vida cristã, pois fomos chamados a participar no único pão. Corpo de Cristo, formando nele e com ele um único corpo místico com todos os irmãos e irmãs. É o convite da Igreja que provoca em nós o desejo de estarmos sempre preparados e dispostos a viver os frutos da Eucaristia no nosso dia a dia. Para participar da Eucaristia é necessário acreditar na doutrina de Cristo, ser batizado, viver segundo os ensinamentos de Cristo, arrepender-se, confessar os próprios pecados para se aproximar dela com um coração puro, reconciliar-se com os irmãos com os quais não estivesse em paz, estar em unidade com a igreja, com o bispo e desejar aquela união com Cristo e com os irmãos que a eucaristia realiza. A participação na eucaristia Deve ser consciente. Há de brotar, então, em nossas paróquias e comunidades o trabalho pela iniciação cristã, de forma que os sacramentos que a expressam batismo, confirmação e eucaristia sejam adequadamente preparados e celebrados. O caminho a ser percorrido pela catequese torna-se primordial em toda a igreja. Saber o que vivemos, ter clareza a respeito do mistério da fé que proclamamos e do qual participamos. Para tanto, como fizemos nessa reflexão, são abundantes e ricos de conteúdo os ensinamentos da Igreja. Participação ativa na Eucaristia significa que cada pessoa deve fazer o que lhe cabe de forma transparente e apenas o que lhe cabe. Não é menos importante a presença na Assembleia dos serviços a ela prestados pelos ministros, começando por aquele que a preside. Esses serviços são importantes. Daí o valor atualmente conferido ao Ministério da Acolhida, assim como a adequação dos espaços litúrgicos em nossas igrejas para que todos sejam envolvidos. A participação deve ser piedosa, acompanhando cada gesto, palavra, movimento, a ação da liturgia. Piedade significa ter um coração bom e aberto a tudo o que a igreja oferece. Não é menos piedoso estar de olhos abertos e ficar em pé do que outra pessoa de olhos fechados, ajoelhada ou prostrada. Tudo tem seu lugar e pede envolvimento de alma, corpo e coração. Participação frutuosa exige a prática na vida daquilo que celebramos na liturgia. Um bom caminho pode ser assumir a cada domingo um compromisso de serviço e caridade, especialmente com os mais pobres e sofredores. Aliás, cada pessoa deveria encontrar o seu modo de dedicar-se à caridade, pois são complementares as ações de todos nós. Sabendo que Deus tudo valoriza e reconhece. Receber o corpo e sangue do Senhor nos compromete a ser verdadeiros portadores de Cristo, onde quer que nos encontrarmos. Neste ano, se estamos impedidos pelas normas de saúde pública de fazer nossas lindas procissões, nós mesmos sabemos que é nosso dever ser a procissão viva. Saindo pelas nossas cidades a espalhar o dom de vida do Cristo a cada um de nós, com a consciência de que muitas pessoas não terão oportunidade de comungar, mas consumirão nosso tempo, nossa dedicação e nossos gestos de amor. Nosso mundo tem sede de comunhão, tem sede de Cristo, tem sede da Eucaristia tem sede da presença ativa consciente e frutuosa dos que recebem a graça da eucaristia. Caríssimo irmão, caríssima irmã, permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, neste final de semana, sábado e domingo, nós queremos dar graças a Deus pela celebração de Corpus Christi acontecida em nossas paróquias. Comecei o dia de Corpus Christi com a missa na catedral, muito bem vivida, bem preparada. Depois houve aquela carreata, o Santíssimo Sacramento levado a vários pontos da cidade velha, em seguida, eu celebrei na Fazenda da Esperança. Quando cheguei lá, os internos da fazenda tinham preparado na entrada da capela um belo tapete, enfeitaram desde cedo, foi muito bonito. E fizemos uma pequena procissão, saindo pela porta da sacristia, dando uma pequena volta e fazendo a entrada solene. Vários deles me diziam: nunca tínhamos participado de uma celebração assim. Até porque muitos deles tiveram uma vida totalmente afastada da igreja, e esse ano que passam na fazenda é uma descoberta da graça de ser filhos da igreja. Terminei o meu dia de Corpus Christi na paróquia do Santíssimo Sacramento, em Marituba, com o Padre Evandro. Fiquei muito impressionado, já tinham feito uma carreata de manhã. E antes da missa houve um tempo de adoração muito bem participado, muito vivido. Durante a Santa Missa, a primeira comunhão de 26 crianças ou adolescentes receberam a primeira eucaristia e foi uma missa muito bem participada, muito bem vivida por toda a comunidade paroquial ali da paróquia do Santíssimo Sacramento. Parabéns para todos. E várias fotografias que eu recebi por exemplo, Nossa Senhora das Graças, o Apóstolo Santo André, lá do Aurá, Nossa Senhora Auxiliadora, Várias comunidades mandaram para mim as fotos e nossa assessoria de comunicação vai publicando essas fotos para dar notícia, é publicado no nosso site da Arquidiocese, da Fundação, para que todos tomem conhecimento do bem que é feito em nossas comunidades paroquiais. Todos estão de parabéns. E peço que as paróquias que ainda não mandaram para a nossa assessoria de comunicação as fotos da celebração de Corpus Cristo, que eu faço, porque é muito bom que nós possamos divulgar, espalhar as obras de Deus, como diz o livro de Tobias, numa leitura desses dias. Que Deus nos ajude a entender e a praticar essas realidades. E agora as perguntas que as pessoas nos enviaram Primeiro que faz uma pergunta, chama-se Luiz Augusto. Vamos ouvir. Por que, que o sacramento do batismo, ele não é feito do mesmo modo em todas as paróquias? Algumas necessita de uma situação e outras não. Simplesmente você chega, faz o pagamento da taxa e o batizado é feito. Por qual motivo não é da mesma maneira em todas as paróquias? Luiz Augusto, existe um princípio de que a pessoa precisa estar bem preparada? Essas reuniões de preparação para o batismo, eu até vou arriscar e dizer que muitas vezes elas são supletivas. O normal deveria ser a grande participação na vida da igreja, então a pessoa já estaria tão, de tal forma envolvida e que ela levaria sua criança junto com os padrinhos para o batismo. Só que nós precisamos levar a sério a celebração dos sacramentos. Então, nós temos paróquias que fazem algumas reuniões, outras paróquias fazem a celebração com uma reunião prévia ali mesmo, antes da celebração. O que não pode fazer é que seja sem preparação, mas nós temos hoje, entre paróquias e áreas missionárias, 97 unidades, vamos dizer assim. Cada uma vai trabalhar com as condições que tem. Muitas vezes eu encontro que uma celebração de batismo. Preparada ali com um, um diácono ou com um agente da pastoral do batismo, muitas vezes ela pode ser tão bem feita que corresponde à necessidade. Eu prefiro valorizar e respeitar a diversidade e dizer assim: ninguém chegue a uma celebração do batismo sem a preparação. Mais importante não é coisa de, de esporto de taxa, porque a gente não vai deixar de fazer batismo. Por causa de espótula. Não, o mais importante não é isso, a preparação é que é mais importante. A pessoa está consciente daquilo que está realizando. segunda pergunta vem de Marcos Ribeiro, do Texto dos Homens. Neste mês em que o senhor solicitou a presença do Texto dos Homens na oração diária do texto em prol de Nossa Senhora de Fátima. Onde mais o senhor visualiza a presença do texto dos homens? E onde podemos arrumar forças para seguir nessa caminhada? Marcos, onde que eu visualizo essa presença? Se você conversar com o Viana, coordenador diocesano do texto dos homens, você vai perguntar para ele quantas vezes eu disse isso. Todas as paróquias, e se possível, não só as paróquias, mas as comunidades de cada paróquia, podem e devem ter o movimento do texto dos homens da mãe rainha onde encontrar forças cada paróquia tem os homens que vivem ali naquela paróquia coordenados em comunhão com o sacerdote e com a própria coordenação de cada uma das regiões veja só neste sábado nós temos o envio da coordenação do texto dos homens nas oito regiões pastorais de nossa arquidiocese então uma região ajuda a outra, uma paróquia ajuda a outra, você faz uma experiência missionária, convida mais pessoas e daí por diante. Esse é o jeito de trabalhar o movimento do texto dos homens, que ele esteja presente em todas as paróquias. E eu acho que quase todas já têm o texto dos homens. E digo que a minha insistência nesse sábado, porque esse nosso programa ele repete também no domingo, mas a minha insistência nesse sábado, na missa que celebro, na catedral, com a coordenação do texto dos homens, é justamente essa responsabilidade do crescimento e do envolvimento de todos. Agora, Maria Raimunda que faz uma pergunta. Eu gostaria de saber do senhor, nos outros seminários, como é que está a frequência de candidatos para a vida sacerdotal? Aumentou ou como é que está? Eu me preocupo muito com isso, por isso rezo muito. Para que surjam santas vocações sacerdotais e religiosas. Graças a Deus, Maria Raimunda, que você tem essa devoção, esse gosto de rezar pelas vocações. Graças a Deus, nós estamos caminhando bem. Há poucos dias eu acompanhei o retiro dos seis que serão diáconos no dia 15 de agosto, que serão os padres a serem ordenados no final do ano para a nossa arquidiocese. No dia 14 de agosto ordenarei um sacerdote orionita, ele é paraense, ele vai ser ordenado na paróquia Cristo Rei. E daí por diante, nós temos várias ordenações, ministérios. No final do ano essa série de ordenações sacerdotais que nós vamos fazer, já tenho ordenação marcada no mês de novembro de um diácono dos Lazaristas e daí por diante. Nossa arquidiocese tem cinco seminários, seminário maior. São Pio X, com 43 seminaristas, o seminário propedêutico, Dom Tadeu Prost, o seminário missionário Redemptoris Mater, nós temos o seminário providentino, Monsenhor Edmundo Igreja, que é da arquidiocese também, e temos o seminário menor, São João Maria Vianney. Nós temos ao todo, nesses cinco seminários, 66 seminaristas. Juntando com aqueles que estão fazendo estágio, nós temos hoje um total de mais ou menos 80 seminaristas da Arquidiocese de Belém. Mas ainda, temos aqueles que são das comunidades que ordenarão seus padres para a Arquidiocese. Por exemplo, a comunidade de Obra de Maria são 34 os seminaristas, a comunidade Semente do Verbo são 10 os seminaristas, então nós temos esta presença muito importante e muito bonita também das comunidades de vida, que são, os seus membros são ordenados depois para trabalhar na própria arquidiocese. E temos os seminários, como o seminário do Orione, como o seminário dos capuchinhos, dos pobres servos e daí por diante, dos lazaristas. Nós temos hoje em torno de 300 alunos na nossa faculdade, nos cursos de filosofia e teologia. Então nós somos muito otimistas. Temos muito trabalho pela frente, mas as vocações existem e o que se pede é que elas tenham o devido trato. Próxima pergunta é de Oscar Mendes. Eu queria saber, nesse período de pandemia, como se manter na caminhada, nós que somos da pastoral social. Veja, Oscar, eu penso que manter-se na caminhada é. Frequência dos sacramentos, vivência da palavra de Deus, a prática da caridade. Essas coisas fazem com que a gente se mantenha vivo. Nossa arquidiocese tem o privilégio de ter os meios de comunicação, então, mesmo durante o período mais complicado da pandemia, nós não tivemos nenhum dia sem a transmissão da Santa Missa, tivemos a palavra de Deus, tivemos a formação das pessoas. É claro, as paróquias agora, pouco a pouco, Vão voltando à sua normalidade. Alimentar-se com a palavra de Deus, vida de oração, prática da caridade. Aí a gente se mantém vivo. Nós nos mantemos fortes e firmes para dar testemunho de Jesus Cristo e viver a nossa vida cristã. Última pergunta é de um sacerdote, padre Benedito Rocha Magalhães. Gostaria de saber como está sendo. O desafio nesta pandemia sobre a campanha vocacional. Como a Arquidiocese está lidando com isso, nessa promoção vocacional? Muito obrigado, Padre Benedito. O padre Benedito é reitor do seminário Dom Luiz Orione, dos padres Orionitas, aí no bairro Guanabara, na paróquia Cristo Rei. Um abraço, Padre Benedito. Deus abençoe também os seminaristas da sua congregação. Veja só, nós temos o serviço de animação vocacional da nossa arquidiocese de Belém. Também vários religiosos participam desse serviço de animação vocacional, não só diocesanos, mas também temos leigos e leigas que participam dessa animação vocacional. Nós temos os encontros vocacionais, temos o centro vocacional que faz uma reunião de um final de semana com candidatos ao seminário, nós chamamos de seminário aberto. Nós temos o acompanhamento no seminário propedêutico, nós temos toda uma formação e temos, graças a Deus, os frutos. Este ano serão ordenados seis novos sacerdotes para a arquidiocese. Também aí na paróquia de vocês, de Don da congregação de Dorione, Orione, na paróquia Cristo Rei, vou ordenar um sacerdote no dia 14 de agosto. E daí por diante, depois outras vocações, como a vocação do diaconato permanente neste ano nós teremos uma ordenação de 37 candidatos ao diaconato permanente, então o chamado de Deus ele existe e precisa ser cultivado. Então meu convite, Padre Benedito, é que também todos os religiosos, você como reitor do seminário, os seminaristas, que todos se envolvam neste trabalho vocacional da arquidiocese e ali nós teremos vocações para todos, para as dioceses, para as comunidades religiosas. Para as comunidades de vida e de aliança e daí por diante. Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo e permaneça para sempre. Amém.